Fiz as minhas 14 carreiras, agora nós vamos partir para o nosso desenho da toalha. Vamos subir aqui, já emendei aqui no leque, nós vamos subir três correntes, vamos fazer dois pontos altos, fazer o leque normal, tá? Três correntes e mais três pontos altos. Ficando o leque normal. Agora vamos fazer duas correntes. Aqui na primeira correntinha aqui, nós vamos fazer os dois pontos altos. E vamos fazer aqui mais oito pontos altos. Tá? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Oito pontos altos, tá? Total de oito pontos altos. Agora vamos fazer sete correntes. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos pular oito pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, tá? Aqui no nove, nós vamos fazer dois pontos altos neste ponto alto aqui. Duas correntes. E mais no próximo ponto alto, vamos fazer mais dois pontos altos. Ficando assim, mais sete correntes, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos pular novamente oito pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá? Aqui no nove, vamos fazer mais dois pontos altos. Duas correntes. Ah, são três correntes. Aqui eu fiz só duas. Eu vou desmanchar. Vamos terminar a carreira, depois eu desmancho fazer três. E aqui, ó, no próximo ponto alto, vamos fazer mais dois pontos altos. Ó, ficando assim, tá? Tá vendo? Agora vamos fazer mais sete correntes. Três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, aqui nós precisamos ter 10 pontos altos, então vamos contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, então aqui, ó, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aqui no oitavo nós vamos fazer um ponto alto. Nós precisamos fazer a mesma quantidade de ponto que nós fizemos aqui no início. Tá vendo aqui? Eu fiz duas correntinhas, ficou repuxando, ó. Tem que ser três correntinhas quando eu ficar repuxando, tá vendo, ó? Eu vou lá fazer depois. Vou só ensinar essa parte aqui. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove e dez. Aqui também são 10, ó. Dois, quatro, seis, oito, 10. Tá vendo? Então aqui também tem que ser 10. Tá? Ah, esse ponto aqui do outro lado, aqui na correntinha, ó. Duas correntes e vamos pro leque de novo, fazer o leque de novo, ó. Três pontos altos. Duas, três correntes, mais três pontos altos. Ficando assim, tá vendo?
Vai ficar repuxando. Aqui ficou repuxando porque eu fiz só duas correntinhas. Todos os leques, tá vendo? São três correntinhas, ó. Ficando assim. Eu vou agora corrigir essas três correntinhas e volto. E aí a gente vai fazer os outros lados todos iguais, tá? Com 10 pontos altos, a mesma coisa. Pula 8 pontos altos, faz o 2 pontos, faz 7 correntes, pula 8 aqui, tá? Faz 2 pontos altos, 3 correntes, no próximo ponto, 2 pontos altos. 7 correntes, pula 8 pontos altos, mesma coisa, tá? É a mesma repetição em todas as quatro partes da nossa toalhinha. Então, vamos fazer. Quando chegar no final aqui, na próxima carreira, eu volto. Então, meninas, fiz, ó, a parte da minha toalhinha todinha em volta, tá? Só recapitulando, ó. Fazendo o leque, tá? Faz duas correntes, na segunda correntinha aqui faz dois pontos altos, depois faz mais 8 pontos altos, total de 10 pontos altos. 7 correntes, pula 8 pontos de base e faz dois leques no ponto, três correntinhas e dois pontos altos no ponto, três correntinhas e mais dois pontos altos no outro ponto, tá? Ó, um ponto, outro ponto. Depois faz as 7 correntes, pula 8 pontos altos, de novo faz 2 pontos altos, 3 correntinhas e 2 pontos altos, sendo que cada um em um ponto alto, tá? Depois de novo 7 correntinhas, pula 8 de base e faz 10 pontos altos total, tá? Agora nós vamos prender aqui nas três correntinhas com ponto baixíssimo, ok? E vamos passar para lá com ponto baixíssimo até chegar no meio do leque, tá? Aí, menina, se tiver faltando, se vocês for fazer, tem que ficar nesse jeito, tá? Senão dá errado. Se você for fazer e a chegar no final tiver faltando algum ponto ou ponto a mais, só você pular mais um ponto alto aqui, tá? Se tiver sobrando pontos altos aqui embaixo, tá? Tiver, tipo, vai dar 11 pontos altos aqui em cima. Não, tem que ser 10. Então, você pula um e faz no seguinte. Se tiver faltando pontos altos, você acrescenta ponto alto na carreira de cima, ok? Que às vezes a gente pode errar e dar algum defeito, ok? Então, vamos fazer o leque. Sobe três correntes, dois pontos altos, três correntes. Três pontos altos. Agora aqui nós vamos fazer duas correntes. Aqui, ó, na segunda correntinha, tá vendo, ó? Vamos fazer de novo os dois pontos altos. Agora, nós vamos fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto. Essa carreira vai ser a mesma repetição da outra carreira que nós já fizemos, tá? Não vai ter aumento nem diminuir, não precisa diminuir nada, vai ser a mesma repetição, mesma coisa. Fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto. Ficando assim. Agora aqui nós vamos fazer de novo 7 pontos altos, 7 correntes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui nós vamos fazer o leque dentro desse leque, a mesma coisa, 2 pontos altos, 3 correntes e 2 pontos altos, tá? Aqui, esse leque aqui. Esses do meio vai ser só dois pontos altos. Só aqui no canto que vai ser os três pontos altos, tá? E aqui nós vamos fazer a mesma repetição. Ó, não precisa ficar falando, né? Porque é a mesma coisa. Vamos fazer sete correntes, fazer o próximo leque. Sete correntes, fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto. Na última correntinha, melhor, nas duas correntinhas. Na primeira correntinha aqui, fazer dois pontos altos, igual nós fizemos aqui.
e depois faz o leque normal. E assim nós vamos fazer essa carreira igualzinha, tá? Em volta todinha. Quando chegar aqui, nós vamos para a terceira carreira. E sim, a terceira carreira vai ser um pouco diferente. Então, vamos fazer essa carreira. Então, cheguei no final da carreira. Ó, da segunda carreira ficou assim, tá? Que eu falei que é igual essa carreira que nós fizemos agora é igual a essa daqui. Agora vamos fazer duas correntes. Vamos prender aqui com ponto baixíssimo nessas três correntinhas. E vamos continuar passando ponto baixíssimo, próximo ponto baixíssimo, dentro do leque, um ponto baixíssimo. E vamos repetir o leque. Três, sobe três correntes, dois pontos altos, três correntes, mais três pontos altos. Aqui a mesma coisa, ó. Duas correntes. Aqui na segunda correntinha aqui, ó, tá vendo? Vamos fazer dois pontos altos. E vamos fazer um ponto alto em cada ponto alto. Até chegarmos aqui, tá? Se chegando aqui no último ponto alto, eu volto pra gente fazer junto. Pronto, fiz meus pontos altos. Agora vamos fazer quatro correntes, duas, três, quatro. Pega aqui por baixo, ó, dessas duas aqui, e vamos fazer aqui um ponto baixo, ficando assim. Quatro correntes, e vamos fazer o leque novamente. São dois pontos altos. Três correntes e dois pontos altos. Ficando assim, olha que legal. Agora quatro correntes. Na próxima aqui, eu vou pegar por baixo aqui, ó, e faz um ponto baixo. Quatro correntes e faz o leque de novo. É dois pontos altos, três correntes, mais dois pontos altos, quatro correntes, pega por baixo aqui de novo, ó, faz a laçada e faz o ponto baixo, quatro correntes e continua aqui, ó. Tá vendo que legal? Vai ficando assim, ó, tá? Agora aqui nós vamos fazer a mesma coisa. Vamos fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto. Na primeira correntinha aqui, ó, vamos fazer dois pontos altos, ok? E aqui faz o leque normal. No final do leque eu volto pra gente continuar junto. Ó, fiz a mesma. Agora nós vamos fazer em volta, tá? Vou baixar um pouquinho a câmera pra vocês verem. Ó. O leque, fez os pontos altos, faz quatro correntinhas, prende com ponto baixo as duas carreiras, faz o leque normal, de novo aqui as quatro correntes, prende com ponto baixo, ó. Tá vendo? Aqui é igualzinho, lá no começo faz os pontos altos, no final na correntinha faz dois pontos altos, duas correntes, repete o leque. Agora as outras carreiras nós vamos fazer igualzinho essa daqui, a mesma coisa, tá? Começando igualzinho aqui, ó. Faz as quatro correntes, prende com ponto baixo, ó. Ficando assim, tá? Ó. E assim nós vamos fazer por toda a volta da toalhinha. Chegando no final da carreira aqui, eu volto. Então, finalizei a minha carreira, ó. Agora nós vamos aqui andar com ponto baixíssimo de novo, até chegar no meio do leque. A mesma coisa que nós fizemos nas outras carreiras, ó. Aqui nós vamos subir três correntes, dois pontos altos, fazer o leque. Lembrando que só o leque da ponta que são três pontos altos, tá? Duas correntes, três pontos altos.
Os outros leques no meio da toalha são dois pontos altos. Só esses da ponta, os quatro cantos são três pontos altos. Agora é o seguinte, pessoal. Ó, essa carreira aqui, nós vamos fazer igualzinha essa carreira aqui, ó, tá? Aqui nós vamos fazer, ó, normal. Vou fazer com vocês para não ter erro. Para você, quem é iniciante não vai entender. Ó, duas correntes. Aqui na segunda correntinha, vamos fazer os dois pontos altos. E vamos fazer um ponto alto. Vamos fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto, até chegarmos aqui, tá? Pronto, ó, fiz os pontos altos. Agora aqui, ó, chegando aqui, nós vamos fazer sete correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. E vamos fazer o leque novamente, ó. Dois pontos altos, três correntes e dois pontos altos. Ficando assim, sete corrente, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos pro próximo leque, fazer dois pontos altos, três correntes, dois pontos altos. Vai ficando assim, ó, tá? Três, é sete correntes, três, quatro, cinco, seis, sete. Repete aqui de novo, ó. Faz o ponto alto. E faz um ponto alto em cima de cada ponto alto, sendo que na primeira correntinha aqui são dois pontos altos e repete o leque. E assim nós vamos fazer a outra volta todinha igual a essa carreira e mais uma carreira, tá? Nós vamos fazer assim em volta da toalha todinha igualzinho e depois terminando essa carreira vamos fazer mais uma igualzinho, tá? A mesma coisa, faz o leque. Na segunda correntinha aqui faz os dois pontos altos, um ponto alto em cada ponto alto, sete corrente, faz o leque, a mesma repetição. Então vamos fazer essa carreira em volta todinha do toalho, vamos fazer mais uma igual a essa, ok? Aí eu volto.